Ramadão é época muito sagrada lá no Oriente, Pérez. Mas dá uma olhada que touro complicado, Piazza, eu tenho certeza que até ele esperava esse pulo, o competidor agora. Dá uma olhada, o pulo mais difícil que o animal pode oferecer, ó. De novo no replay, a gente vai ver quando o touro joga ele em cima do braço direito, que é o lugar que ele segura a corda americana, e dá uma olhada como a perna esquerda dele vai subir naquele movimento, porque a espora, ela por lei é lisa, dá apenas sustentabilidade ainda. Dá uma olhada, ó. Joga em cima, olha a perna esquerda como escapa, infelizmente ele vê o solo. Parabéns ao plantel do Piazza, touro Ramadão.